Olá, bom dia! Estamos começando agora o programa Atualidades nessa manhã de sexta-feira. Uhul! Hoje é sexta-feira! Então é isso aí! Bom dia a você do outro lado da telinha, bom dia ao Hallian na técnica de som e bom dia, minha parceira Agnes! Bom dia, Ana Paula. Bom dia, Halen. Bom dia, pessoal. Então é isso aí! Hoje o nosso programa será um programa em dose dupla. Por quê? Sim, porque. Por quê? Porque. Nem ela não sabe, Não, peguei ela aqui. porque aí 6h15, né? Exatamente, ó, raciocinou rápido. Porque hoje às 6h15 teremos a entrevista com os cantores Don e David, isso mesmo. Então será dois programas, um agora, que será um pouquinho mais curto, assim, já são 9h25. Sim. Porém, à noite, mais à noitezinha, finalzinho da tarde, a gente terá o programa Atualidades também, um programa especial com entrevistados. Isso mesmo, a gente colocou nesse horário das 6h15 para ficar melhor para os artistas, né? Vamos chamar de artista, né? Que é cantor, são artistas, então é isso aí. São cantores de música gospel, certo? E eles lançaram um videoclipe novo. Então você não pode perder, é bem bacana, não é aquela coisa monótona? É isso? Monótona? Sei lá, como é que se... Monótona, é isso, falei Isso certo. aí. Então vai ser bem bacana, um programa bem legal, vai ser um bate-papo com músicas, bem bacana mesmo, né? Sim. Exatamente. Hoje nosso programa a gente vai falar do filme O Menino que Descobriu o Vento. É um filme que foi lançado agora em 2019. Eu não consegui a sinopse dele completa, que nenhum dos outros filmes, por ser um filme atual, certo? Mas como eu assisti o filme, eu vou poder dar um spoiler bem bacana pra vocês, certo? Um spoiler bem legal mesmo. Então, também falaremos sobre dicas de moda, né? Isso, dicas de moda e eventos que vai acontecer final de semana. Final de semana, que bacana. E também cinema, né? O que vai Isso, ter o no que vai ter cinema. no Isso, o cinema. pessoal que não quer ir. Mas já podemos falar, é a festa da Tainha, né? Isso, a 24ª. 24ª festa da Tainha, que vai acontecer no Balneário Rincão. Isso, vai acontecer hoje, né? Sábado e Começa hoje, domingo. É, né? pra falar a verdade, começou ontem. Ontem? É, mas hoje vai ter showzinho, essas coisas. Ah, que bacana. Então é isso aí. Vamos falar sobre um pouquinho sobre a festa da Tainha. O filme O Menino que Descobriu o Vento. Um filme de desigualdade social bem bacana mesmo, gente. Compensa muito vocês assistir. Todos os filmes que eu trago, né? Eu falo que compensa assistir, mas compensa mesmo, tá? É um filme bem legal. E falaremos sobre dicas de moda, que a Agnes preparou uma bem legal para vocês, Exatamente. né? Para quem Sim. quiser ir à festa da Tainha, né? Então aí, demos uma dica de moda e uma dica de passeio pro nosso mesmo de evento. Então vamos lá dar alô para quem tá aí com a gente ao vivo, gente. Vão Vamos lá. entrando, vão dando seu bom dia, vão comentando. Temos sorteio no final do mês, né? Isso, dia 26. Isso mesmo, dia 26 temos sorteio para dois ingressos para a primeira noite das sopas, dia 1º de agosto. Isso mesmo. Exatamente. Um abraço para Pepe Viana, Felipe Leonardo Arsênio, isso mesmo. Douglas Sartor, um abraço a vocês. Um abraço para Anderson Castilhos, Denise Nataline Gonçalves, Karina Silva e Beto Madeira. E Islândia Zelândia. Madeira, isso mesmo. Um abraço. Um abraço a vocês. Participe, se querem participar do sorteio, deixe eu quero. Então é isso aí, o programa vai estar bem bacana, né? Só porque a Agnes, a previsão do tempo para hoje, né? É meia, né? Acho que sábado vai dar de aproveitar, né? Hoje, Sábado. sábado, dá de aproveitar a festa da Tainha, né? Isso, mas domingo. Domingo vai ser chuvinha, né? Então vamos lá. Para o dia de hoje, a mínima é 13 graus e a máxima 28 graus durante o dia. Bom, hoje terá nuvens e sol. Sol entre nuvens, não tem previsão para chuva. Será um pouquinho. Será meio mais quentinho hoje, ao Isso. decorrer do dia. Vai chegar aos 28 graus, né? Então, hoje o dia tá bem agradável, né? Então, quem já se qu quiser ir se preparando, claro, depois do programa Atualidade em Especial, né? Comecem a se arrumar depois para dar um pulinho lá na festa da Tainha. Isso. Então, né?
Gente, só lembrando que o nosso programa é em oferecimento a lojas Amanda Kids. Isso mesmo, um beijo para as meninas da loja Amanda Kids. Então é isso aí. Voltando à nossa previsão do tempo, para o sábado, a mínima é 14 graus e a máxima 26 graus. Não há previsão para chuva até a madrugada. Já no domingo, a previsão é para algumas pancadas de chuva, certo? A mínima de 12 graus e a máxima de 18 graus. Fica uma temperatura mais... né, amena, é nem tão fresco, quente, né? Não tão frio, né, que nem deu a semana passada, deu uns dias de bem Sim. frio, né, então fica uma temperatura agradável, vamos botar assim, com chuva ao decorrer do dia, né, para segunda, a gente dá até segunda-feira, né? É, não, para... nós falamos até domingo, aí segunda... já vou dar para segunda-feira aqui também. Para segunda-feira, a previsão é de tempo nublado, pode haver algumas pancadas de chuva, mas também pode haver algumas aberturas de sol mais para a tarde. A mínima... então, peraí. A mínima... é isso, vai ser mais friozinho. A mínima para segunda-feira é de 6 graus e a máxima 18 graus. Vai ser bem frio. É, vai ser mais frio que hoje. Vai ser bem fresquinho mesmo. Então é essa a nossa previsão do tempo, isso mesmo. Vamos para o dia... Isso, vamos. Hoje é dia do engenheiro florestal. Companheiros do rally, é certo. E religião, hoje é dia de São João Gualberto? É igual, Gualberto. Isso mesmo. É, não é Gilberto, é igual Alberto. É igual Alberto. Isso mesmo. Pode pôr um pouquinho mais pra cima, Halinha, porque a luz tá atrapalhando. Aê! Hoje, vamos para os aniversariantes dos famosos. Hoje é dia do aniversário das atrizes Ana Friel, é isso? Carolina Casting, Michele Rodrigues e o ator Topher Grace. Isso mesmo. Hoje é dia do aniversário do pintor e escultor italiano Amedeo Modigliani. Modigliani? Oh, Jesus. Tem som de lhá. Isso mesmo. E já faleceu, né? Ele nasceu em 1884, faleceu em 1920. Hoje é dia do aniversário do jornalista romancista. Olha que legal. E ensaísta. É brasileiro, isso mesmo, né, Halia? Origens Lessa. Origens Lessa. Também falecido, nasceu no ano de 1903 e falecido no ano de 1986. E do poeta chileno Pablo Neruda. Isso mesmo, né? Pablo Neruda. Nasceu no ano de 1904 e faleceu no ano de 1973. Os acontecimentos marcantes do dia de hoje, em alguns anos, Pelé é eleito atleta do século de 1980. Que é isso ali? ET? Oh, é verdade. É o filme, né? Ah, legal. Legal, é um filme. ET, o extraterrestre, de Steven Spielberg, bate recorde de bilheteria ultrapassando os 100 milhões de dólares nos primeiros 31 dias de exibição em 1982. PRN escolhe Fernando Collor, isso mesmo. Aquele é deputado? Foi, eu sei que foi político. Foi político. Então, PRN escolhe Fernando Collor de Mello e Itamar Franco como candidatos a presidente e vice em 1989. E tem ali... Yasser Arafat assume a presidência da autoridade Palestina em Jericó, em 1994. É isso aí, muitos nomes complicados, né? Então, só para ressaltar que hoje, em alguns anos antes, teve marcos históricos, né? Sim. Então, é isso aí, um abraço para... Já falamos... Ah, tá ali. Um abraço para Evandro Alves Gabriel e também para Fernando Cachoeira. Isso mesmo.
Um abraço para Realdinho Bortolim e Luiz Henrique Camilo. Isso mesmo. Um abraço para vocês. Acompanhem nosso programa até o final. Então vamos agora à nossa dica de moto? Filme? Filme? Filme. Foi a previsão. É a previsão depois do filme. Tá, vamos lá. Então, gente, hoje a gente vai falar um pouco da nossa dica de filme, né? Que vamos falar hoje sobre o filme O Menino que Descobriu o Vento. É um filme bem legal que acontece em uma cidade da África, sério, certo? É, o nome da cidade é Tawai, é uma coisa assim. Mas eu vou ler aqui pra vocês, tá? O filme O Menino que Descobriu o Vento é um filme de drama britânico de 2019, dirigido e estrelado por Chiwetel Ejiofor, em sua estreia como diretor. O filme é baseado no livro de memórias The Boy Who Harnessed the Wind. É uma coisa assim. isso mesmo. Ele foi exibido na sessão de premieres do Festival de Cinema da Sundance de 2019 e começou a transmitir na maioria dos territórios na Netflix dia 1º de março de 2019. Então, o filme conta a história dessa cidade, que eu vou falar para vocês o meu spoiler, certo? Sem celular. Porque eu até pesquisei na internet, sabe? E como eu assisti o filme, tava muito incompleto os spoilers. Então, sabe, quer saber? O filme é novo. E a maioria tava em inglês. A maioria dos spoilers das críticas do filme tava em inglês. Acho que deve ser porque foi lançado recentemente. Isso, foi lançado. Isso, então, como eu não falo inglês e não entendo inglês, né? Então, eu preferi dar o meu spoiler que eu assisti o filme, que é bem bacana mesmo. Então, o filme, ele acontece, é um filme baseado em história real, certo? É uma história real. E o filme acontece numa cidade da África, certo? E conta a história de um vilarejo ali que na verdade, ele enfatiza mais a família de William. William é o menino que descobriu o vento. Bom, o William, ele tem muita vontade de estudar, certo? É um menino muito inteligente, que tá sempre procurando informação, tudo. Até que ele vai pra escola, só que ele não... Naquela época não tinha escola pública nem nada. A única escola que tinha era uma escola particular. E pra estar ali tinha que pagar todas as mensalidades. Então, assim, a família de William é uma família de agricultores, de que cultiva alimentos, que planta, que colhe e que vende, assim, na África, certo? Só porque deu uma temporada de chuva muito forte. Então, assim, ó, não teve como... Como eles se mantêm, né? Como é que vai plantar? E nisso, a chuva levou tudo, a colheita, a plantação deles, tudo. Então, a família ficou assim, tanto a família quanto todos as outras famílias do vilarejo ficaram numa situação bem precária. Então, o pai de William não conseguiu pagar as prestações, as parcelas, para o William conseguir estudar. Né? Então, ele foi expulso da escola, certo? E, mas mesmo assim, quando ele foi expulso da escola, ele entrava de penetra só para assistir a aula de química e física, certo? Então, ele foi lá, mas teve uma hora que o professor via, né, que ele estava lá, mas sabia que não podia estar lá, e o professor ignorava, deixava, porque o menino não estava fazendo nada de errado. Ele queria só aprender, queria ter conhecimento, né? Então, mas teve um dia que o diretor não foi para... Não, o professor, desculpa, não foi para dar aula, e quem assumiu o posto do professor foi o diretor da escola. E no momento que o diretor viu, expulsou o menino e fez aquele auê e tal, e o menino não pôde mais estudar. Até que esse menino conseguiu ter amizade com a bibliotecária da escola, e ela conseguiu fornecer uns livros para ele, porque ele não queria ficar sem estudar. Sem estudar, sem informação, né? Então, o menino também, ele trabalhava com...
Tipo, as pessoas assim, ah, William, arruma esse rádio pra mim, arruma, sabe? Ele fazia biquinhos assim de consertar coisas, porque ele aprendeu muito nos livros, tudo, e ele era muito apaixonado pela física e pela química. Então, nesse tempo de chuva, eles não tinham como colher, nem como plantar e nem colher. Então ficou numa situação precária. Logo após esse tempo dessa temporada de chuva, deu uma grande temporada de seca. Aí pior ainda, né? Então foi só aquela temporada de chuva, porque lá é muito assim, ou é muita chuva ou é muita seca. Não tem esse intermediário para conseguir plantar. Hã? Sim. É isso, na maior parte do tempo é seca. Então deu um tempo maior ainda de seca. E eles não estavam conseguindo, porque até então os grãos não vingavam, né? Então, o William, ele queria ajudar o vilarejo, tal, e o governo não ajudava em nada. O governo não ajudava. Até a única mata que tinha perto ali que ajudava, porque sem mata também não tem nada, né? A Sim. única floresta ali, os próprios moradores desse vilarejo venderam por muito pouco para desmatar essa mata. Então venderam por muito pouco, só para ressaltar que o pai do William e eles ali não era a favor, né? Porque sabiam do malefício que ia causar para eles, né? Mas o restante, como era uma democracia, o restante conseguiu vender essa mata por muito pouco. 200 em reais para eles era muito pouco para um vilarejo inteiro. Então, não é R$ 200, é 200 a moeda deles lá, né? Então, nisso começou a faltar tudo, a faltar comida. E o William viu a situação da família, do pessoal. Teve gente que morreu da fome, né? Então, ele pensou em alguma coisa. Aí, nisso, a única coisa que a família deles tinha era uma bicicleta. Então, essa bicicleta era até meia moderna, assim, bem legal, que tinha farol. Então, o que que o William percebeu? Que conforme o pai pedalar, conforme a roda da bicicleta ia girando, acendia o farol da bicicleta. E nisso causava um negócio de física ali, eu não sei explicar certo, mas ocorria uma. Como se diz, Alia? Uma coisa física? Sei lá. É isso, um efeito físico? Exatamente. E ele começou. Uou! Então, essa roda girando, eu consigo ter energia para ligar o farol da bicicleta. Então, nisso, ele foi na biblioteca e pesquisou vários livros, várias formas e começou a inventar. Aí, nisso, ele inventou uma mostrinha daquelas. Hoje em dia tem usinas eólicas, né, Halley? Mas. Isso, eólicas, que significa vento, né? Nisso ele conseguiu fazer tipo um daquele lá pequenininho, para ver se ia dar. Se ia causar energia mesmo, né? Porque tinha bastante vento lá, era a única coisa que tinha, era o calor e o vento. Então ele Sim. conseguiu fazer um pequenininho assim, só para teste, e viu assim, nossa, e botou para ligar um rádio. E ligou um rádio. Só, então dá energia mesmo, né? Então ele pensou nisso, só que para ter essa energia, para construir um maior, né? Ele tinha que ter materiais e lá não tinha materiais. Eles foram tudo no governo lá, o governo ajudou, não quis nem saber, não tava nem aí para a população daquele vilarejo, né? Então ele pensou na bicicleta do pai dele. Mas como era a única coisa que a família tinha, era a bicicleta, o pai dele não ia deixar ele desmanchar a bicicleta para usar, né? Não deixou e tal. Até que no fim o filho provou e foi, estudou e mostrou tudo. O pai dele pegou, até enfrentou o pai dele de frente e tal, porque o pai dele é uma mente meia fechada, sabe? Não, a princípio não queria se desfazer da bicicleta pra ter água, né? Sim. Porque o que ele queria com isso tudo? Ele queria assim, ó. Ele queria formar energia com os ventos, certo? E nisso, ligar a bomba de água que ficava no poço. Então, ligando a bomba de água, ele conseguia puxar água para cima e distribuir para a plantação inteira, né? Então, enfim, eu tô dando spoiler demais. Enfim, nisso, ele consegue convencer o pai dele, né?
E ele constrói, tipo, o vilarejo todo, sabe? O vilarejo todo ajuda a construir isso. Todo mundo acreditou no garoto, né? E o fim, o filme acaba com uma cena bem linda, que é a hora. Claro, precisa ter um vento, fazer bastante vento para poder ter energia. Não foi uma coisa assim, ah, ligou, pronto, né? Então tinha que ter uma carga na energia, né? Então eles esperaram nisso, a população já foi arrumando os canteiros, já foi fazendo, já foi preparando a terra, né? Para poder plantar. Aí nisso, o final do filme começa a jorrar água, assim, bem lindo mesmo. É um filme lindo, gente. E é de fatos reais. E claro, as emoções do filme não é não só para você, que é um filme muito emocionante mesmo, de desigualdade social, da força do menino de querer ajudar e do conhecimento, de querer ter conhecimento, né? Hoje, muitas crianças têm estudo de qualidade, pelo menos aqui em Morro da Fumaça, as escolas não são precárias como em outras cidades, né? Tem acesso aos estudos e os adolescentes que. Vamos falar adolescentes, né? Porque as crianças ainda não têm muita noção. Mas Verdade. os adolescentes muitas vezes não dão o valor para isso, né? E pegar um menino lá da África que queria estudar, mas tinha que pagar para estudar e não tinha condições, é muito triste. Então, é até no filme, tem uma época ali de política, sabe? Então, que acaba, dizem que era democracia, mas no fim era uma democracia meio que não era, né? Então, é um filme muito lindo, eu recomendo muito vocês assistir, sabe? É, o filme tem disponível na Eu Netflix, vou eu vi na Netflix. assistir, vou É assistir. muito lindo mesmo, gente, é de chorar. E bem bacana mesmo, compensa muito. Vou assistir. O Menino que Descobriu o Vento. Foi lançado agora, dia 1º de março de 2019, gente. Eu contei o meu spoiler porque, como já tinha estado antes, na internet não tem bem completo e a maioria está em inglês. Então é isso mesmo. E eu queria trazer esse filme. Ah, Ana, por que tu não trouxe outro filme pra gente? Porque assim, eu achei muito linda a história desse filme. E até eu tava comentando com o Halley um dia desses que a gente saiu assim. E eu falei desse filme, isso é muito bacana, podia trazer. Então eu trouxe. E outro filme também que eu tô querendo trazer é o Livro de Eli. Já visse? Não. Nossa, é um filme maravilhoso. Não é um filme atual, certo? Porque daí eu trouxe esse de. Não é um filme velho, não é um filme, né? Mas também não é tão atual. Eu quis trazer esse do menino que descobriu o livro, o vento, oxe, menina. Eita. O menino que descobriu o vento, por ser um filme atual, como eu já tinha trazido alguns mais antigos. É bom, né? E então, eu trouxe e vou trazer também o livro de Lee, que é um livro lindo. Gente, eu acho que eu já assisti. Nossa. Eu tenho até o um CD furado em casa, daí, mas agora tem na Netflix também, né? Então, eu assisto ele desde a época do DVD. É muito lindo mesmo. Então, é isso aí. Assistam. Tem mais alguém aí com a gente? Ralha, comentários. Você que assistiu o filme O Menino que Descobriu o Vento, deixe seu comentário. Bem bacana. Um abraço para Sayonara Naspolini Berta. Um abraço, querida. E Gerson? Barcelone. Um abraço. Um abraço. Vamos para o filme no cinema. Vamos lá. Eu já tinha falado em outros programas, né, que tem, mas ainda continua nos cinemas. Ah, então quem não assistiu dá tempo. Que é a Turma da Mônica, Laços, Pets, A Vida Secreta dos Bichos 2, Annabelle 3, De Volta para Casa. Bem legal. De terror, Quer dizer, né? eu quero ver, né? Mas ninguém quer ir comigo no cinema. Triste. Convido o Rally, ele vai com você, né? Rally, tu vai? Vai, o Rally vai, ó, já dá, ó. Vai tu e o Rally Então. já me assiste. Eu tô fora. Tô fora. Né? Tem também Vingadores, Ultimato. Ainda tá no cinema? E agora é o Homem-Aranha, Longe de Casa. Ah, que legal. É, o Ney, nosso amigo Volney de bem, que gosta, né, dos Vingadores e do Homem-Aranha. Também um abraço ao Ney e à barbearia Mega Top. É isso aí. Gente, só lembrando
que o nosso programa é em oferecimento a lojas Amanda Kids. Você que não, que tá pensando em levar seu filhinho na festa da Tainha, né? E não tem que roupinha vestir, se vai estar frio, porque de noite geralmente é mais frio. Esfria, né? Isso mesmo, dá um pulinho lá na loja Amanda Kids, fica localizado no centro de Morro da Fumaça, ao lado da lotérica, exatamente. O horário... Isso, pode rodar a vinheta. O horário é até às 18h30. Vamos rodar a vinheta da loja Amanda Kids, que ficou bem bacana. A loja Amanda Kids traz para você o mundo da moda infantil. Venha conferir! Enxovais para bebê, moda infantil, infanto-juvenil e uma linha completa para vestir seus pequeninos. Faça sua lista na Amanda Kids, para chá de bebê e aniversários. Na compra à vista, excelentes descontos. Ou parcelamos no cartão. Amanda Kids, localizada na Avenida Inocente Panhã, número 51, sala 1, centro de Morro da Fumaça. Horário de atendimento, das 8h30 ao meio-dia, das 13h30 às 18h30. Telefone para contato, WhatsApp... 48 99951 2409 e 48 3434 3801. Então é isso aí, rodamos a vinheta da loja Amanda Kids, ficou bem bacana, né? Então, quem não adquiriu a roupinha para os seus pequeninos, vão até a loja Amanda Kids, adquira com preços excelentes e descontos também no pagamento à vista. Também as meninas parcelam no cartão, isso mesmo. Então vamos à nossa dica de moda, né, Agnes? Vamos falar do que hoje? Vamos falar sobre a moda feminina e masculina também. A moda feminina inverno 2019 é o xadrez colorido. O xadrez não é nenhuma novidade para a estação, mas vocês já viram como ele é no amarelo está bombando? Pois é, no ano passado ele veio discreto, tipo no begezinho, e já tendia a ir para essa cor. Aí já em 2019 o amarelo ganhou as passarelas de Milão e não teve jeito daí. Todo mundo aderiu à moda, né? É, aí ele pode ser usado nas duas partes do corpo, como na calça, na jaqueta. Dá de mostrar na câmera, ver se pega lá teu celular. Vai lá, foto. Vamos lá mostrar. É esse amarelo, então, que ela tá. Olha, ó. Isso. Acho que deu de ver. É esse amarelo aí que ela tá falando, tá, gente? É. Então você adere essa moda. Eu tô fora desse amarelo, eu não quero, não. Mas é, quem não usa de amarelo, continua com o begezinho, sabe? Tipo, é só uma opção. É, combina, né? O bege. É, eu sou mais pelo nude, assim, mais discreto, muito... Uhum. Também tá na moda o tricô colorido. O tricô colorido invadiu os maiores polos de venda de roupas do Brasil, como o Brás, em São Paulo e em Goiânia, que só dá cardigans e casaquinhos de tricô colorido. Alguns fabricantes até usaram na tendência no verão e estão confeccionando as blusas em neon. Mas essa trend... Até no outro programa você falou que ia usar bastante o neon, isso. Né? O neon, os coloridos, assim, uhum. Bacana. Aí, essa tendência vem das gringas. Tem uma fotinho, pera ali. Vamos lá mostrar. Olha, que legal. Isso aí é bacana, não é? Não é tão... Não, é legal. Não, dá pra... Mas eu não usaria. Tô fora da moda. E tem a parkas. É uma tendência dos anos 80 que nos visita em 2019. As parkas são casacos grandes que não chegam ao tamanho de um sobretudo, mas também não são curtos como uma jaqueta.
As parcas podem ser usadas como com uma blusa por baixo, vestido ou short. Fica um look bem inverninho. As cores para tendência são os tons militares, como verde musgo, bege, marrom e preto. Tons terrosos, como a mostarda, também cai bem. Tipo, por exemplo, eu quero ir na festa da Tainha. Dá para botar um vestido preto, né? E uma parca de militar. Fica bem bacana. Show, né? Uhum. Ou até essa cor mostarda essa aí tá cor, bem legal. É que eu vou mostrar. Essa aí é a cor mostarda, né? Isso. Olha, bem bacana. Achei bem legal. Uhum. Tá, e se tiver frio, as pernas ficam de fora? Dá pra botar uma meia calça. Uma meia fina, né? Uma meia calça. Meia fina. É. Um pijama, né? Daí não, né? Mas também dá pra botar... Também dá pra usar, tipo, uma calça. Tipo, uma calça preta, assim, ou jeans. Com uma blusinha... Mais discreta, né? Mais discreta e botar essa parca por cima. Também fica legal. Bacana. Hã? Não, pijama de dormir não. O Rania tá falando se não combina com pijama de dormir. Pijama de dormir não. E tem as estampas. Militar, poa, xadrez, listrada e escrita estão em alta este ano. Mas a tendência de estampa que está desbancando todos é animal print. Ah, tá, legal. Aquele sim. Que tem a estampa tipo... Tipo zebra, onça, cobra. Uhum. Aí... Você pode encontrar animal print em botas, vestidos, blusas, calças. E a grande novidade desse ano são casaco e jaqueta com estampas de bicho. Nossa, mas essa é linda. Essa é bem linda. Uhum. Essa é bem linda. E também, né, para o look ficar completo, tem os acessórios. São alguns acessórios. Que é lenços, que dá para usar na bolsa... No pescoço, na cintura, no cabelo. E como, tipo, imaginar, sabe? Bota lenço em tudo. Mas esse na bolsa é novidade. Amarra na bolsa, assim, é... Dá pra botar... no pescoço, né? Como geralmente, todo... usa no pescoço, né? E dá de fazer até aqueles turbantes, né? Acho que fica top. Fica. Uhum. Pra fazer turbante fica bem top. Sim, e também as boinas e chapéus. As passarelas marcam a volta da boina. Que ensaia esse retorno a algumas temporadas. Desde os modelos mais básicos em couro até os inteiramente bordados. Elas prometem trazer um toque elegante para qualquer look. Então, qualquer look, tipo, dependendo da cor, né? Isso, a boina fica top. Aí tem a moda masculina. Que é amarelo com preto. O amarelo, novamente, tem destaque, isso, né? Tipo... Não. Olha, se a pessoa não gosta de preto. De preto, não, desculpa, de amarelo, pode botar o preto, né? Porque preto é. Preto nunca sai de moda. É, preto né? Nunca sai de moda. É, tipo isso. Preto com preto. No ano passado, a combinação de vermelho com preto bombou no outono e inverno masculino. Mas para 2019, a vez é do amarelo se unir ao preto e criar essa combinação, né? Legal. Que está sendo muito vista compondo a estampa xadrez em camisas, jaquetas e calças. Tipo, uma jaqueta xadrez, mas tipo, com preto junto com amarelo. Pode ser até uma coisa discreta, assim, isso, né? Não precisa ser tão extravagante. Não precisa ser aquele amarelo pá. Listre? Listra, a listra tem alta, é mais o xadrez, né? Mais o xadrez, mas listra também... Mas listra nunca sai também de moda, nunca né? Sai. Não, o verde nunca combina com vermelho. Uma coisa que eu... Tem... Agora na... Tem gente que combina verde com vermelho, mas eu não acho uma combinação bonita. Ainda mais se é o verde... O verde é bem chamativo, o verde... Como se diz? Claro, assim. Sim. Com o vermelho vivo. Aí não fica... O verde militar fica legal, né? Mas sozinho. Sozinho, claro. Com o vermelho, não. Com o vermelho, não. Também tá em moda o pelo sintético. Ah, sim. É jaqueta de pelo, jaqueta com forro de pelo, moletom com forro em pelo,
O pelo sintético está muito em alta para o nosso inverno 2019 e para chegar com força e nos esquentar nas regiões mais frias do país. Mas tipo, ah, os homens falam, ah, mas aqui não é tão frio, né? Daí tem aqui é frio, no sul é frio. É, né? Sim, mas tipo... Tem homem que é muito mais encalorado, isso, né? Isso, mas tipo, por exemplo, ah, não é tão frio pra usar pelo em tudo, sabe? Ah, é, é. Tipo, pela, dentro da jaqueta pelo e tal. Pelo na touca, pelo no punho. É, mas tipo, quando eles falam, ah, porque eu sinto muito calor, que tem pelo dentro da, da jaqueta, né? Aí é, tem apenas na região da gola, né? Que não é tão, não fica tão só quente. Só pra dar o destaque, né? É, o charme, o charme da peça, né? Isso. Também tá em alta o veludo, nos homens, é. Tecido que já vem há um tempinho ganhando destaque nas produções mais frias. Em 2019 ganha mais força ainda e aparece novamente como excelentes opções para compor nossas peças de inverno. Jaquetas, blusas, calças, enfim, o veludo. E até o veludo... O veludo... veludo não. Perdão, perdão. Até o veludo molhado, aquele que dá mais brilho, sabe? Uhum. Aparecem com bastante destaque nas peças masculinas no casual. Não tá pan, assim. Não, o Halle, não, o Halle é totalmente fora de moda. É, não tá na moda, né? Não. Não tá na moda, então, né? Ele tá perguntando, e o capuz preto, tá na moda? Não, não está não, na não moda. Não, não tá na moda. Então, né, usa... Antes eu também usava. Uma coisa que eu notei bastante, que agora em 2000, o jeans não tá. Não, o destaque, o jeans não tá, né? Não, tipo, pode usar jeans, né? Mas não tá na, tão na moda assim. No caso, se eu quisesse colocar um xadrez por baixo, vamos supor que esse xadrez é amarelo, que fique mais discreto, e jogar um jeans por cima fica legal, será? Olha... Jaqueta jeans? Não. Não, não combina. Não, combina mais jaqueta jeans com algo mais discreto por... Por baixo. Por baixo. Mas aí vai ficar tudo discreto, né? É, não, é. Porque o jeans é uma coisa discreta. Sim, o mas... jeans ou é mais... Ou é um azul escuro, ou tem até aquele lavado. E tem o branco também que fica bonito, né? É, sim. O jeans lavado fica bem top. É, sim, mas tipo... Mas aí não colocar o xadrez embaixo. É, com xadrez eu não indicaria, não. Não, tá. É. Então tá. Jeans preto combina com tudo, é, né? Combina com tudo, preto. Preto é preto. Preto é preto. E tem um conjunto em moletom strap, stretch, algo é assim, né? É o tecido, né? Isso. É, recentemente, os conjuntos estampados bombaram nas estações mais quentes do ano, como, por exemplo, a camisa e a calça com a mesma estampa. Pois bem, agora é a vez dos conjuntos chegarem para os dias mais frios também, conjuntos em moletom, principalmente para o streetwear. Tá bombando, tá em alta, tem muita gente usando e já chegou em diversas marcas do nosso Brasil. Por exemplo, uma marca ali, qualquer, não sei se eu posso citar. Não, melhor não. Uma marca famosa. É uma marca assim, de roupa, né? Isso, uma marca famosa. Ah, eu quero uma jaquetinha com essa tal marca. Aí, tipo, combina o conjunto, sabe? Da mesma marca. Entendi. Tipo, marca aqui, com a mesma cor. Uhum, legal, legal. Tipo, o conjunto mesmo, né? Isso. E é isso aí. Essas são as dicas. Então, essas foram as dicas de moda para você que tá pensando em sair. Tipo, ai, gente, mas eu não tenho em casa. O que que a gente faz? Improvisa. É. Né? É, eu tava precisando disso aqui, tipo, perdão. Tipo... Ah, eu não tenho essas roupas aí, sabe? Tipo, várias pessoas pegam os looks do guarda-roupa, né, e inventam, sabe? Tem que ter criatividade, Tem criatividade. Tipo, ah, leva pra uma costureira, ou enfim, ou quem sabe costurar, e inventa, sabe? Tem bastante... É, bem bacana. O Halle inventa a moda dele, diz ele. Tipo mas isso. Assim, o tecido, se for comprar, não é tão caro. Então, assim, dá de fazer uma camisa... Dá de fazer um camisão também daqueles amarelos, né? Uhum. Pra, tipo, fazer... Tipo, esse teu, o teu aqui é o quê? O teu é um cardigan? É, eu fugi o nome. Não é cardigan. Não. Cardigan.
Não, não, Cardigan. Não, oh, eu não quero falar errado. Mas Cardigan não é uma jaquetinha mais curta? Será que a jaquetinha curta? Eu não sei. Não sei, eu não lembro. Não então lembro ela vai nome. Pesquisar. Eu vou pesquisar. Qual é esse aqui dela aqui, tá? É, porque é bem Mas grandão. Eu já vi várias pessoas usando isso aqui, que é bem legal. Dá uma viradinha aí pra gente ver. Ó, oh, legal. Ele é bem comprido, né? Bem bacana pra usar com leg e tal, bem top. Mas no próximo programa eu falo o nome, porque fugiu, desculpa. É, às vezes a gente não lembra, né? Uhum. Tem mais alguém aí com a gente, Ralê? Gente, só lembrando que hoje, às 6h15, temos a entrevista com os cantores Doni e David, né? Isso. Eles lançaram o seu primeiro videoclipe oficial. Então, né, vamos divulgar um pouco o trabalho deles, né? Então é isso aí. E também como? Um abraço para Patrícia Nascimento. Um beijo, querida. Então é isso aí. Eles estão lançando, a gente vai divulgar, né? Sim. O trabalho deles, né? Bem bacana. E você que quer participar do sorteio, Agnes vai explicar como é que funciona para vocês. Isso, sorteio que vai ser dia 26, né? Pra sortear o... É, no dia 26 a gente vai sortear. Isso, e vamos trazer o pessoal da ONG Vida de Cão, né? Que esse primeiro Noite Sopa é a ONG Vida de Cão que vai estar... A gente sempre fala de palavra. Eles que vão estar organizando, isso, né? Isso, vão estar organizando, né? Que é dia 1º de agosto. Daí dia 26, né, que vamos sortear, vai vir eles, né, que nós vamos entrevistar e também vai trazer alguns animaizinhos. Desculpa, a gente vai alguns animaizinhos que estão para doação, né? A gente vai divulgar também esses animaizinhos e vai estar junto com o pessoal da ONG Vida de Cão. Vamos estar fazendo sorteio, né? Sim. Vai ser bem bacana. E quem quer participar do sorteio, né? Comenta aí nos comentários, eu quero participar, que vamos estar vendo. É, e vamos estar sorteando 2 ingressos para a primeira Noite das Roupas, né, que vai acontecer no dia 1º de agosto. Né, é um cardápio bem amplo, né, gente? Tô aqui engasgando. É um cardápio bem amplo de sopas, tem até minestra vegana, né? É isso, exatamente. Bem legal mesmo. E é um evento em prol à ONG Vida de Cão, né? Todo o lucro vai ser para beneficiar os animaizinhos de rua, né? Isso. Então é isso aí. E quem aí quer, né, saber mais, eu posso dar o telefone da Izete, isso, né? Isso. Que é 998685577. Ou pesquisar no Instagram, Facebook, Vida de Cão. ONG Vida de Cão. ONG Vida de Cão, isso. Já se confundiu. É, pode ir, fugiu a ONG, gente. É, ONG Vida de Cão, então você que quer adquirir seu ingresso também pode estar entrando em contato com a Izete pelo telefone que a Agnes passou, ou também nas redes sociais da ONG Vida de Cão. Ou então também você pode deixar aí no comentário, né, que a gente entre em contato com você, caso você não ganhe o sorteio, sim, né, e queira adquirir seu ingresso, pode deixar aí que a gente volta a entrar em contato com você, se de preferência deixar o número de telefone, né? Uhum. Bem bacana. Como na moda, né, falamos sobre se quer ir na festa da Tainha. Ah, é verdade, eu já ia esquecendo. Eu vou falar sobre a programação, né? Então, é a 24ª festa da Tainha. A entrada para os shows nacionais serão gratuitas na pista. Quem optar para assistir no camarote ou área VIP, aí pode comprar pelo site minhaentrada.com. Vamos para... Então não é totalmente só na pista ali, né? Isso, a entrada e a pista é gratuita, mas tipo, quem quer... Camarote e VIP. VIP, aí tem que ter ingresso. Vamos para hoje, né, o que, que vai ter. Às 10 horas. Opa, fugiu ali, deixa eu ver. Às 10 horas, é a abertura dos estandes e pavilhão de expositores. É, agora é de manhã, né? Isso, que já no caso abriu. Já abriu, então você, né? É. Que não está trabalhando. Às 10h30, início das atividades para a terceira idade. Oh, que legal. Uhum.
às 11h30, a abertura da Praça Gastronômica da Tainha. Às 11h45, voz e violão com Paulinho. Ah, bacana. Sim. 13h30, apresentação Dança Terceira Idade Balneário Rincão. O pessoal da terceira idade vai estar em peso, isso, né? Isso. As... Vai ter bastante atividade para o pessoal não ficar parado, né? Exatamente. Mexer o esqueleto. Às 14 horas, apresentação Dança Efias de Sara e baile da terceira idade. É isso aí, pessoal. E as meninas da terceira idade, então vamos para o Balneário Rincão, que vai ter uma... Vai ter e bastante é tudo coisa. Gratuito? É. Tudo gratuito. Pelo que... Se informou, é gratuito. Informei, é gratuito. Às 19 horas, a abertura da Praça Gastronômica da Tainha. Apresentação do Boi de Mamão, escola Melchades. Onde que tá? Aí em cima, escola Melchades. Eu acho que é isso aí, Balneário Rincão. Se não for, desculpa, né? É, desculpa. Perdão. Desculpa, pessoal, aí dessa escola, mas eu acho que seja isso mesmo. Sim, e apresentação do Pau de Fita. Ah, que legal. Aham. Uhum. Às 20 horas, dança açoriana infantil de Sara. 21 horas, voz e violão com Camila Velho. Às 22 horas, Luiz Henrique, voz e violão. E também às 21 é atração cultural do grupo de dança açoriana de Sara. Vai estar em peso, né? O pessoal da dança açoriana. Eu não tô recordado que essa dança, não. Eu também. Mas eu acho que é meia dança... Não, tipo, não vou falar porque às vezes eu vai vou... vai que nós falamos errado, né? Falar errado, né? Mas a gente pode trazer pra você no próximo programa também pra dizer o que é essa dança soriana. Sim. E quem souber também pode deixar nos comentários aí, né? O que é a dança soriana pra gente, né? Uhum. Deve ser lindo. Isso eu tenho certeza. Pra estar em quase toda a programação, né? Uhum, exatamente. Às 22 horas, show com o Emanuel, que é do Neguinho Emanuel. Ah, da só dupla. Que, não são mais dupla? Acho que não, agora só Emanuel. Ah, só Emanuel. Legal. E às 23 horas, fechamento dos estandes internos e externos. E às 23h30, show nacional com Munhoz e Mariano. Oh, o meu Camaro Amarelo. É do Camaro Amarelo, então. E às 2 horas da manhã é o encerramento. Legal. Já no sábado. Às 10 horas, a abertura dos estandes. Às 10h30, apresentação açoriana Escola José Hells. Às 11h30, projeto Balé Balneário Rincão. Abertura da Praça Gastronômica da Tainha. E até a comida. Isso. E Luiz Henrique, voz e violão. E às 13 horas, voz e violão Almiro Reis. Às 15 horas, a apresentação Igreja Quadrangular. E 16h30, Orquestra Sinfônica Assembleia de Deus Centro. Aí o pessoal das igrejas evangélicas vão estar bem em peso na festa também. Uhum, é legal, também. Porque tem todas as culturas, né? Sim. Tem todas as religiões também, né? É bem bacana. Bem legal. Às 18 horas, Projeto Escola de Violão Balneário Rincão. Às 19 horas, Projeto Balé. E também abertura, eu já li, né? Se não me engano. 19h30, apresentação escola. Desculpa, não sei falar. Melchades. Acho que é isso, mas eu acho que é isso. 19h45, voz e violão com Damata. Uhum, isso mesmo. E 20h45, apresentação Maicon Nogueira e banda. 21 horas, apresentação Rancho Açoriano, Dança Açoriana de Criciúma. Ó, que legal, Dança Açoriana mais uma vez, né? Sim. Gente, só lembrando que a festa é da Tainha, tá? Começou ontem, né? Então, no Rincão. Isso mesmo, estamos passando a programação. Isso. 21h30, apresentação cultural. 22 horas, show com Elton e Everton. Esse é o famosinho também, né? Mas eu não lembro de nenhuma música deles, não. Eu sei que eles cantaram com o Bruninho Chip, se não me engano. Bruninho Chip? Alguma coisa assim, perdão, não sei se é, mas... Às 23 horas, fechamento das estantes. E meia-noite, show nacional Yasmin Santos. Ah. É que eu tô com saudade. Ah, saudade nível hard. Olha, essa é uma cantora profissa aqui, nossa, né? Nossa, nós é top. Tu vai, Agnes? Tu vai? Vou.
A mãe quer ir, né? Então? A mãe quer ir pra comer, eu quero mais pro show. E tem pra tudo, né? É. Tem até pra assistir a dança soriana, né? Exatamente. É, então é bem bacana. Aí 2 horas é o encerramento. 2 horas da manhã. Isso. E no domingo... Ah, esse aí dá... Legal. Boa ideia, né? Tu vai pra assistir ela? Como é o nome da cantora mesmo? Só assim, a música? Yasmin Santos. Ah, Yasmin Santos. E o Elton Everton. Ah, legal. Ela vai assistir ela. É, aí, domingo, às 10 horas, abertura dos stands e pavilhão de expositores. 10h30, apresentação de Cultural Pau de Fita de Criciúma. 11h30, abertura da Praça Gastronômica da Tainha. Vai ter bastante gastronomia, né? Ô, delícia. Bastante. Quer dizer, delícia pra quem gosta de peixe, né? É, eu não curto. Eu também. Tu também não? Não, também não. Mas tem um. Às vezes a gente pega filézinho assim que nem espinha vem, nem nada. Ai, é bom, né? Eu não gosto. Eu não gosto do peixe. Alguns peixes pelo sabor, que eu não me agrado porque muito. Tem o sabor é. É meio. Tipo, lula, eu não gosto. Camarão, gente, é que nem o nosso amigo Volney de bem camarão falou, né? Camarão, eu sou alérgico. Eu também me dá. Lula não é peixe? É crustáceo? Não. É o quê? É um cefalópode. Cefalópode? Ixi, meu Deus. É um molusco, né? Ah, é, mas tá no fundo do mar, né? Então... Isso, é. Hã? Camarão não é peixe. Não é peixe também? Crustáceo, ó, viu? Acertei, que nada, acertei nada. É, então, voltando à festa da Tainha, né, só gente? Só pra finalizar aqui. Meio-dia, apresentação, Jaqueline Cândido. 14h30, espaço de dança de Cocal do Sul. 15h30, apresentação açoriana, balanço das ondas. 16 horas, apresentação Rodrigo e Cadu. 18 horas, show com Matuza. Ó, Matuza é o mesmo dia da antiga. Nossa, antigamente que eu sou velha. Eu acho que é o mesmo, né? Matuza Lens, sabe? Não. E 20 horas é o fechamento dos estantes. Essas foram as programações. Então é isso aí. É a 24ª. É 24ª. Eu tô pesquisando aqui o que é a dança açoriana. Vamos botar aqui. Vamos, e tem mais alguém com a gente? O que? O Google aqui falou com a gente, é o... Acho que é porque eu falei. Não é aqui. O que é a dança açoriana, gente? Pesquisando aí ao vivo, né? O que é a dança açoriana? Mas o Google não para. Deixa eu ver aqui. Falando sozinho. Falo sozinho. Peraí, deixa eu ver. Não, o Halen vai pesquisar sobre a Lula. O que é a dança soriana? Ah, tá. Aqui estão algumas informações. Não, mas não é isso, não. Não deu aqui no meu celular, bugou. A gente vai uma coisa pra esse Google. Google não, não dá nessa... Nessa manhã. Eu vou tentar. Nessa manhã de sexta-feira aqui, né, gente? Ô, Google, por favor, né? Vamos ver quem tá com a gente aí. Quem tá com a gente aí, Halle? Sayonara Naspolini. Patrícia, já falemos? Patrícia Nascimento, Daniel Alves. Suzete Fernandes, um abraço para todos vocês. Então, automaticamente vocês já estão participando do sorteio, certo? Então, aqui, não coisa a falha aqui do meu Google. Meu celular é meio louco, né? Eu falei dança soriana e ele já pesquisou outra coisa ali, né? Não. Nessa manhã de... O Halian tá aqui pesquisando sobre os moluscos do fundo do mar aqui pra gente, mas pra vocês não aparecem, né? Então, tem muita gente que tem alergia a camarão, né? Eu tenho. Tem? A mãe acontece também. Acontece o que contigo? Fico toda empipocada e vermelha. Eu também. Eu fiquei. Uma vez eu comi com meu esposo, ele pediu um X camarão e veio um camarão empanado. Aí eu peguei um pra experimentar, minha boca em volta, assim, ficou toda manchada. Nossa. A boca mesmo. Daí, mas logo passou, não. Acho que eu devo ter algum leve alergia, mas não muita. Então, vamos lá. O que é a dança soriana? Eu dei uma pesquisa daqui. O estudo analisa elementos de cultura soriana e de seus descendentes
considerando as tradições e a religiosidade presente na região Vale do Taquari, Rio Grande do Sul. Ah, eu acho que é meio havaneira, né? Tipo, vaneirão. É aquela dança de com os vestidões. Ah, legal. Vou mas mostrar é... a foto. Mas é tipo... É, aí, tá certo. É tipo... Ah, legal, legal, eu legal. Eu vou mostrar a foto, mas não tô enxergando. Vai. Ô, Halian, bota ali na telinha pra gente. Ela vai mostrar a foto ali. Ó, essa dança aí, ó. Que eles fazem os passinhos, né? Assim... Ah, legal. É essa dança aí, gente. Bem isso aí. Então, tiramos a dúvida aqui rapidamente, né? O que é a dança surina? Ah, ela é bem bacana. Eu acho bonito. Bem ensaiadinho. Fica lindo demais. Uhum. Então, é isso aí. Nós temos mais alguma coisa aí, Agnes, pra falar? Não. Seria isso, né? Isso. Eu perdi, a mensagem de reflexão, mas tudo bom. Ah, perdeu a mensagem. Então, aí, pessoal, para... Vamos falar uma mensagem de reflexão própria, né? Então, você que tem esse final de semana, sexta-feira chegou, final de semana tá aí, aproveite, seja feliz. Esquece os problemas, né? Isso, e vá curta. Ser feliz, curta bastante. Semana, ah, mas gente. Eu tô pelado, sem dinheiro, né? Vai! Pega a Netflix, meu filho. Faz uma bacia de pipoca e dá ele pra dentro. Sim. Quem não tem grana, né? Ou vai no Netflix... Ou na festa da Tainha, que o show gratuito, né? Na pista, gente. Vai só gente. Pro show mesmo, gente. Não precisa nem comer nada. Leva o lanchinho de casa. Faz peixe em casa e leva, sabe? Uma galinha estopada de zirralha. Então é isso aí. Um abraço a todos. Faz uma farofada aí, leva pro show da... Aí. Como é o nome mesmo da cantora? Yasmin Santos. Yasmin Santos, vai tudo de farofa. Também hoje tem Munhoz Mariano, né? Que gosta do bom... Do Camaro? Bombeiro. Camaro Amarelo? Também. Eu sou seu bom, seu... Ah, já saiu. Tá muito bem. Tem do Bombeiro, tem do Camaro Amarelo. Só vai pagar pra área VIP e camarote, isso, né? Isso. Aí então, vocês assim. Vão lá na minhaentrada.com e vai ter os preços certinho. Quem quiser, acesse lá. Então, um beijo pra vocês. Bom final de semana. Não esqueça que hoje, às 6h15, temos a entrevista com os cantores Doni e David, certo? Então, não perca. Uma Sim. entrevista bem legal, um bate-papo bem legal. Um beijo pra vocês, até mais tarde. Eu espero vocês lá. Tchau.